Firefly, galera, aqui na Mecânica Nunes. Mais um, dessa vez agora um uninho. Esse proprietário falou que levou num reparador. Acho que trocou o kit de corrente. Olhando aqui parece que é novo mesmo. Inclusive trocaram até a polia. Só que tá com uma barulheira, irmão. Mas tá com uma barulheira. Primeira coisa que eu fiz foi dar partida sem as velas. Eu gosto da partida sem as velas pra ver se ele faz barulho, né, sem o funcionamento do motor. E aí ele já não faz. Quando não faz, eu já sei que o problema geralmente tá na corrente, porque não tem o solavanco, né? Não pega ali, né? Toda vez que vai queimando cada cilindro, ele gera aquele contra-golpe. Nossa, travei. E aí ele gera mais ruído e não tá gerando ruído. Então muito provável tem algum erro de montagem aqui nesse guia. Ou algum guia lá para baixo quebrou, ficou mal encaixado. O que eu faço logo de cara é olhar se não tem sujeira na polia, que é o mais fácil, até tem, mas não faria tudo isso, tá? Do ruído que tá fazendo aqui não faria, o barulho que tá fazendo. Tem desgaste? Tem desgaste aqui já, de leve. E como família A111, é muito comum desgastar o mancal, não o cabeçote. O que faz com que o comando levante. Aí tem perda de pressão de óleo aqui. E é isso aqui eu pego na partida sem a vela, né? E dentro do meu material de treinamento que eu tenho desse motor, eu mostro isso, eu dando partida. E aí eu vejo a fuga de óleo enorme aqui. Aí eu tenho um mancal já específico. Eu já tenho um mancal que eu uso para meu quebra-galho para diagnóstico, que é o mancal rebaixado, que na hora que eu coloco aqui, que ele baixa mais o comando, aí para de sair a fuga de óleo aqui na lateral, tanto aqui quanto aqui, e aí a pressão de óleo sobe. Mas é isso que a gente vai fazer aqui agora, é tirar essa frente, para poder ver o que de errado foi montado aqui, visto que eu tirei o kart. O kart já vi uns detalhes estranhos aqui, tanto quanto o pistão lá muito avançado. Tá muito avançado o pistão ali, eu já vi que o pistão tá muito avançado, não sei se eu vou conseguir capturar aqui ele. Porque tudo dá pra dar posição. Olha lá o pistãozinho, tá muito avançado lá o pistãozinho. E esse guia aqui maior tá meio estranho também. Mas eu vou remover a frente aqui pra gente chegar num consenso aí. Pescador obstruído não é, né? O funcionário até pensou, pô, será que não tá obstruído o pescador? Eu falei, não tá não, porque tá subindo óleo. Então se tá subindo óleo, não tá obstruído. Então vamos arrancar essa frente aí, desmontar, ver o que a gente acha aí. Depois a gente volta aí com mais partes do vídeo do defeito, provavelmente. Infelizmente colocaram, talvez, porque algum detalhe aí houve uma falha técnica, talvez. Vamos lá, vamos ver, a gente não sabe se o cara tinha experiência ou não. Eu gosto sempre de conversar com o cliente, né, pra gente ficar mais fácil chegar no diagnóstico. Mas as informações que ele me passou não me ajudou muito não, então bora desmontar. Como eu havia prometido, eu falei o quê? Quando eu desmontasse a frente, eu ia procurar mais algum vilão aqui para descobrir o que de fato aconteceu com esse Firefly, que foi outro reparador. Trocou o kit de corrente, pelo que eu vi aqui, ó, bomba d'água também, os guias. Mas ó, galera, pelo amor de Deus, galera, pelo amor de Deus, me ajuda, gente. Gente, me ajuda, gente. Isso aqui não se faz, cara. Pelo amor de Deus. Cara, eu tenho 1 milhão de vídeos no YouTube mostrando, galera, que isso aqui não se faz. Silicone é aqui, ó, silicone é aqui. Não se passa silicone aqui em modo algum, por nada. Nunca passa silicone nessa região, nunca. Aqui a guarnição, ela é muito grossa, o suficiente para fazer vedação, ó. Olha para essa guarnição, gente. Olha para isso, onde o cara me mete silicone, gente. Ai, não pode ficar falando da classe. Aqui não fala o cacete, gente. Aqui não pode falar uma merda. Desculpa do palavrão, mas, cara, olha pra isso, cara. Aí adianta, cara. Pô, na internet tem um monte de vídeo. Gente, eu dou informação de graça na internet. Só monta errado isso aqui. Mano, quando o cara quer, é insistência. Não é ficar aqui. Se for falar mal de alguém, eu ia botar o nome do cara aqui. Eu não quero nem saber quem foi o cara. Eu quero que se dane. Mas, ó, olha pra isso, gente. Olha pra isso. Eu não preciso fazer sensacionalismo pra poder ganhar like. Eu não quero. Não precisa dar like, não precisa fazer nada. Deixa um comentário aqui o que vocês acham. Olha pra isso, ó. Onde você coloca silicone numa galeria de óleo, é mesmo que operar o coração de um ser humano e meter graxa na artéria do cara. Pelo amor de Deus, cara. Olha pra isso aqui, ó. Olha pra isso. Olha pra isso. Não vai silicone aqui, gente. Gente, silicone é aqui.
Eu já falei que você aprende na desmontagem. Desmontou uma bomba de óleo dessa, tá original? Olha onde foi que o fabricante passou o silicone. É aqui. Aqui nem passa. A guarnição aqui, ó, é dessa grossura a parede. Já pra ter uma vedação aqui bem uniforme aqui, ó. Típica dessa aqui, ó, que também é grossa, veja. Porque não passou silicone aqui também, logo. Pelo amor de Deus, mano. Olha pra isso, cara. Ele tomou aqui, ó, destruiu, ó. Olha a galeria de água. Olha quanto de silicone na galeria de água aqui, ó. Mesma coisa. Olha, o silicone é ao redor. O silicone é ao redor. E aqui também vai uma guarnição grossa aqui, ó. Tanto desse lado quanto desse. Aí adiantou? Agora tem que fazer o que aqui, ó? Tirar esse tensor fora. Ver se não entrou silicone aí dentro também. Porque aí ele não vai encher de óleo, esticar a corrente. Vai ficar fazendo barulho. Pelo amor de Deus, não tem jeito, cara. Não tem jeito, não adianta. Pode colocar tudo. Ai, fez o motor completo. Não, nesse caso aqui não. Aqui tem que colocar outro motor. Porque aí o cara não põe a mão no silicone. Tem que dar fechado pro cara um motor desse daqui. Porque senão, filho, ele destrói o resto. Entende? Então eu falo, meu, se não tivesse vídeo na internet, se não tivesse meus vídeos, e não tem só meu, tem de outros reparadores também. Isso não se faz aqui, ó. Essa guarniçãozinha aqui, ó, é a de água, ó. Essa aqui, ó, ainda tem relevo. Então aqui ela ainda veda. Mas se tiver nova, você troca. Essa aqui, ó, já não tem, ó. Aqui não tem, ó. Aqui tá praticamente reto. Então aqui a gente bota uma guarnição nova. Tá resolvido. Aí o pescador obstruiu? Não, eu mostrei antes que não obstruiu. Mas que adiantou? Como que vai puxar óleo aqui se aqui tem uma baita obstrução dessa? Aí agora filtro, vai pro beleléu, tem que tirar filtro, tem que tirar uma biela pra ver se não comeu bronzina. E por aí vai. Então é o que eu falo, meu. Poxa, tem meus vídeos. Se não tivesse, se eu não tivesse doando informação, eu entenderia. Pô, o cara tá cego na internet. Mas não tá. Outra coisa que eu vejo a galera reclamando muito é que depois que monta esse aqui, quando aperta a polia, trava. Por quê? Ó, cadê o guia daqui, ó? Cadê o guia? Ó, cadê o guia daqui, ó? Vai 2 guias aqui. Pra que serve esse guia? Pra centralizar a polia, igual a família Zetec e Rocan. Zetec e Rocan é a mesma coisa. Você não pode pegar a polia e apertar. Não, você coloca a polia. Vai estar lá a bomba de óleo sem apertar, que parece uma flange. Você não vai apertar. Você só vai apertar o parafuso da flange depois que a polia estiver no lugar. Se você colocar a flange, apertar, pôr a polia e apertar o parafuso do centro da polia, o motor trava. Aí com a regra, folgar os parafusos e apertar. Aqui é a mesma coisa quando você perde esses guias aqui, ó. Então fica aí a informação pra você, que aqui nunca se passa silicone. Silicone é aqui. Não se passa silicone aqui. Não se passa aqui. Ai, Nunes, mas eu não achei a guarnição por nada. Tira essa guarnição, passa o silicone por debaixo. Aí você deixa a guarnição mais levantada se você não encontrar. Mas aqui nunca se passa silicone. Fique bem claro isso aí. Então quer dizer que é motor 3 cilindros que não presta. Ai, que motor 3 cilindros não presta. Isso aqui é pros idiotas de plantão, tá? Eu sempre deixo um pedacinho do vídeo pra eles, né? Porque o pessoal gosta de perturbar a vida. Pessoas infelizes, né? Pessoas infelizes, elas gostam de perturbar, né? Falar, denegrir o projeto. É onde eu falo, esses aí nunca foram mecânica, nunca serão mecânicos. Esses caras que falam que motor 3 cilindros não presta. Aí esses dias até um colega tava discutindo com ele, né? Ele falou, pô, Nunes, meu patrão aqui falou que 3 cilindros não quer nem saber. Aí eu falei, então peraí, então se for um Cronos 1.3, 4 cilindros, ele mexe. Então se for o Cronos 1.0, ele não mexe. Ué, o que muda do 1.0 pro 1.3? O projeto é o mesmo, só muda que tem um pistão a mais, o comando é maior e o virabrequim uma biela. E aí? E o HB20 1.0, 3 cilindros também? E aí o HB20 1.6, que é 4 cilindros. O que muda? O comando, que é um pouco maior, o virabrequim também, que é um pouco maior, uma biela e um pistão a mais, 2 tuchos e 2 balancinhos. E aí? E aí? Então quer dizer que 3 cilindros não presta. Meu, vai por mim. Ó, segue a dica da mecânica Nunes. Aliás, segue a dica do Nunes, guarda isso pra você. Mecânico que entrou pra mecânica por amor, ele não escolhe o projeto. Quem escolhe é quem entrou pelo dinheiro. E quem entrou pelo dinheiro nunca será um grande profissional, nunca terá sucesso, porque ele denigre aquilo que ele não entende. Um mecânico de verdade nunca vai escolher o projeto, ele vai escolher seres humanos, porque o problema não está no projeto, está no ser humano. Vai por mim que é o ser humano. A forma de condução muda totalmente.
a longevidade, o tipo de vida, enfim, do projeto. E quando pega um mecânico que coloca silicone igual a esse, onde não deve, não adianta colocar um kit corrente completo. Essa polia do Firefly custa uma fortuna. Então trocou a polia e colocou outro defeito. Adiantou pôr uma polia? Adiantou pôr uma corrente? Adiantou pôr os guias novos, a bomba d'água? Não adiantou. E aí agora, a culpa é de quem? Mas se um tolo de um cara que se diz mecânico pegar um vídeo desse, ele ainda vai falar que é o motor. Porque falta que honestidade, sensatez e dizer, cara, eu não gosto. Se não gosta é uma coisa, falar que não presta é outra. Ah, você não gosta? Agora imagina um médico. O cara estudou medicina lá, fez cardiologia, enfim, que seja. Ah, eu não gosto de pessoas de 50 anos de idade. Ué, e aí? Então estudou pra medicina pra quê? Se você tá fazendo acepção de pessoas de cor de pele, idade, etnia, enfim, religião. Quando você escolhe, né, o paciente, você não estudou por amor, você estudou por dinheiro. Cada um, dane-se. Problema seu se você trabalha por dinheiro quando trata-se de mecânica ou trata-se de medicina. Dane-se. Agora você falar que o 3 cilindros não presta quando esse mesmo projeto tem 4 cilindros. E aí, onde é que fica a opinião de um idiota desse? Né? Aí tem gente que fala, não, eles param de debater isso aí. Não, eu não debato para convencer ninguém, mas é para a pessoa do outro lado da tela entender onde eu quero chegar acerca disso. Então, é o pior idiota que tem é o mecânico que fala que não faz 3 cilindros, quando o mesmo projeto tem 4, tanto o HB20 quanto a família Firefly. Ambos têm 4 e 3 cilindros. Então, o 4 cilindro do HB20.6 não dá problema. 1.0 dá. Aí o Firefly 1.0 dá problema e 1.3 não dá. Vai se lascar pra lá. Mas pra concluir o vídeo, quer entrar num grupo fechado e aprender todas as minhas técnicas, onde eu compartilho todo o meu conhecimento por apenas R$60? 11 94160 8951. Agora pra você que tem um Firefly 1.0 ou 1.3, 4 cilindros, quer trazer o seu para mecânica Nunes cuidar, 11 98200 929. Estamos em São Paulo, capital, Zona Norte, próximo ao Jaçanã. Chama a gente, agenda uma visita, traz seu Firefly e nós vamos cuidar como se fosse o nosso. Ninguém aqui está dizendo que é perfeito, mas com todo o amor e dedicação que nós temos, sempre daremos do melhor para que seu Caio saia muito mais melhor do que entrou e que preferencialmente ele vá muito mais longe com as dicas que a gente dá para os nossos clientes diariamente no canal do YouTube. Então vejo vocês no próximo vídeo ou no próximo Firefly cheio de silicone. Abraços.